Este programa foi produzido pelos educadores da Rede Municipal de Ensino de Itapetininga, com o propósito de implantar estratégias de tecnologia educacional que permitam uma rotina de aprendizagem às nossas crianças neste período de pandemia. Bom dia, crianças! Eu sou a professora Daiane e hoje teremos mais uma aula do primeiro ano. Lá na escola, nós sempre usamos parlendas para brincar e em muitas parlendas aparecem números. Vocês se lembram de alguma parlenda que aparecem os números? Hoje eu irei apresentar uma parlenda muito divertida e nela aparecem vários números. Eu irei recitar a parlenda e eu quero que vocês me acompanhem. Quem sabe me acompanha e quem ainda não sabe, preste atenção para aprender. E tem mais uma coisa. Quem for me ajudar, não esqueçam, nós vamos usar, olha, o que é isso? Os dedinhos para fazer a contagem. Vamos lá? A galinha do vizinho bota ovo amarelinho. Bota um, bota dois, bota três, bota quatro, bota cinco, bota seis, bota sete, bota oito, bota nove, bota 10. E aí, quem conseguiu me acompanhar? E quem usou os dedinhos para realizar a contagem? Muito bem, vocês são espertos demais. Agora, eu lançarei um desafio. Vocês estão vendo aqui? Olhem, eu tenho alguns potinhos ao lado da minha galinha. E em cada potinho eu tenho um número. O que será que vamos fazer? Aqui eu tenho os ovinhos da galinha. E eu terei que colocar em cada potinho a quantidade de ovos que está pedindo. No primeiro pote, que número eu tenho? O número 5. Então eu terei que colocar 5 ovinhos. Vocês me ajudam? Então vamos lá. 1, 2, 3, 4 e 5. 5 ovinhos. E no próximo? Ah, no próximo cestinho, aqui no próximo potinho que representa o cestinho dos ovos da galinha. Quantos ovinhos eu terei que colocar? 2, muito bem. Será que 2 é mais do que 5? Não, vamos descobrir. 1 e 2. 2 ovinhos somente. E no próximo potinho, no próximo cestinho da galinha? Que número eu tenho aqui? Que número será que é esse? O número 9. Muito bem, vocês são espertos demais. Será que 9 é mais do que 2? Será que 9 é mais do que 5? Vou realizar a contagem. Vamos lá, me ajudem. Nós vamos descobrir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oito? Será que é 8? Não, é 9. Então falta mais um. 9.
9 ovinhos. 9 é mais do que 2 e também é mais do que 5. Então 9 é maior, é um número maior que 2 e maior que 5. Muito bem. E o último potinho? Número 7. 7 ovinhos. Me ajudem. 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. 7 ovinhos. E agora um desafio. Onde será que eu tenho mais ovinhos? Na cestinha do número 7 ou na cestinha do número 9? Eu vou virar os cestinhos para vocês observarem aqui a quantidade. Parece que é a mesma quantidade. Não, o 7 tem menos. Muito bem, vocês são espertos demais. E esses dois potinhos? Onde será que eu tenho mais ovinhos? Vou virar novamente para vocês verem. Estão vendo? Onde será que eu tenho mais? Olha aqui, dá para ver certinho. Ah, no número 5. 5 é maior do que 2. Eu tenho mais ovinhos no número 5 do que ovinhos na cestinha do número 2. Muito bem. Crianças, vocês são espertos demais. Sem a ajuda de vocês, eu não teria conseguido. Agora, eu vou convidar vocês novamente para recitarmos juntinhos a parlenda da galinha do vizinho. Eu tenho certeza que agora todos lembraram da parlenda. E não esqueçam de usar os dedinhos. Vamos lá? A galinha do vizinho bota ovo amarelinho, bota 1. Bota 2, bota 3, bota 4, bota 5, bota 6, bota 7, bota 8, bota 9, bota 10. Obrigada, crianças, pela participação. Sem vocês, eu não teria conseguido. Um beijo e até a próxima aula. Bom dia, sou a professora Manuele Silvério. Estamos estudando matemática esta semana. E na aula passada, a gente viu sobre os números, as quantidades e vimos coleções. Até perguntei se vocês faziam coleção de alguma coisa, trouxe algumas coleções aqui e contamos duas delas, que era a coleção de carrinho e a coleção de bolinhas. Vocês lembram disso? Já que tem gente aí que já gritou rapidinho, eu lembro, quero ver essa. Você lembra quantos carrinhos a gente contou na minha coleção? Quem aí? Isso, você falou certinho. Eram 12 carrinhos. E como é que fazia? Faz esse número mesmo? Você se lembra? Isso, mas tem gente, ó, tão assim hoje, ó, rapidinho. O 12 é o 10 mais 2, ou 1 e o 2. Muito bem. E a coleção de bolinhas, vocês lembram quanto era? Muito bem, eram 25 bolinhas, o 2 e o 5. Tá muito esperta essa criançada hoje, tô gostando. E sabe o que eu fiz? Daí pra aula de hoje, para a gente não esquecer, assim, de repente, né, quanto era, eu montei uma tabela para a gente estar marcando as quantidades. Olha só, aqui são as coleções que eu trouxe para vocês. Coleção de carrinho, bolinha, borracha e miniaturas, que estão aqui na minha mesa. Embaixo, a gente vai marcar a quantidade de cada uma delas. E como eu acabei de ver com vocês que tem gente muito esperto aí, a de carrinhos a gente sabe que são 12. Nós já vimos isso. A de bolinha a gente também já viu e sabe que são 25 bolinhas. E agora? Temos as borrachas e as miniaturas. Olha só! Olhando aqui assim,
Qual tem mais? Quem dá um palpite aí para mim? Será que tem mais borracha do que miniatura? E aí, como que a gente descobre? Muito bem, é isso mesmo, contando. E ainda fala assim, né? Contando, professora. Pois vamos contar, só que vai ter que me ajudar, hein? Olha só, vou começar colocando as borrachinhas aqui, ó. Então, ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, vou pra cá, dez, onze, doze, treze, quatorze, 15 borrachinhas, quase que não coube aqui na mesa. 15 borrachinhas. E como que eu faço o número 15? Muito bem, o 1 e o 5. O 10 mais 5, que é o 15. Vamos marcar na tabela para não esquecer. Olha só, 15, o 1 e o 5. Registradinho ali na nossa tabela. E agora? Vamos contar as miniaturas. Então, olha só, eu vou juntar um pouquinho aqui, só para ficar mais arrumadinho, mais bonitinho a mesa. E vamos lá contar as miniaturas. Olha só, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, quase não coube na mesa aqui. 18 miniaturas, vocês me acompanharam direitinho? Viram quantas miniaturas tem aqui? Então, 18 miniaturas. Como eu faço o número 18? Você tá esperto, hein? O 1 e o 8, muito bem, que é o 10 mais 8. Vamos registrar na nossa tabela. 18. Agora, a gente tem todas as quantidades aqui. Então, eu vou fazer umas perguntas e quero ver se continuo respondendo rapidinho. Qual objeto tem em maior quantidade? Qual dessas coleções tem mais? Será que é o carrinho? O carrinho tem 12. 12 é mais do que 25? O que vocês acham? Não, né? E o 25 é mais do que 15? É, isso mesmo! E 25 é mais do que 18? É também, né? Muito bem. Então, o que tem maior quantidade são as bolinhas. E vamos escrever bolinha aqui. Agora, outra pergunta. Qual objeto tem menor quantidade? Que tem menos? Olhem bem. Qual será que tem menos? Mas vocês estão respondendo rapidinho. Isso mesmo, são os carrinhos. É o menor número que tem aqui na nossa tabela e na minha coleção. Então escrevam carrinho. E a última pergunta, esse chega a ser um desafio, hein? Quantas miniaturas tem a mais do que borracha? Como a gente sabe, tem mais miniatura do que borracha. Coloquei certinho aqui para vocês visualizarem. Quantas miniaturas eu tenho a mais? Então, se a gente for contando aqui, ó, sobraram aqui sozinhas, aqui não tem borrachinha. Então, isso significa que eu tenho 3 miniaturas a mais do que borrachinhas. Podem ver, ó, elas estão sozinhas e a borrachinha não chegou até aqui. Então,
3 miniaturas a mais e podia fazer essa conta de cabeça. É, isso mesmo, porque ó, se a gente tinha 15 borrachinhas, a gente pode contar do 15 até o 18. Ó, 15, 16, 17, 18, certo? E eu encerro a minha aula aqui, um super beijo para vocês. Olá, crianças, tudo bem com vocês? Espero que sim. Eu sou a professora Aline Freitas, do terceiro ano do Sistema Municipal de Ensino de Itapetininga. Estou aqui para mais uma aula de matemática, afinal, ela está presente em todos os momentos da nossa vida e faremos dela nossa aliada. Vocês fizeram o jogo de tabuleiro em casa? Jogaram com quem? E aí, usaram os sinais de forma correta? Ah, eu imagino que sim, porque vocês são muito espertos. Vejam só, hoje eu trouxe outros sinais que vocês utilizam muito no dia a dia e que vocês já conhecem. Vamos rever? Olhem aqui. O sinal de igual que nós aprendemos na aula passada e diferente. Vejam esses agora. Parece uma cruzinha, né? Mas ele é o sinal de mais que nós usamos para somar e para adicionar quantidades. E esse aqui que parece um tracinho é o sinal de menos que nós usamos para tirar, subtrair quantidades. Olhem aqui esses fantochinhos que eu trouxe para vocês. Se eu somar 3 corujinhas com mais 3 vaquinhas, quantos animais teremos? Deixa eu só organizar aqui. Então, nós temos aqui 3 vaquinhas mais 3 corujinhas. Vou dar um tempinho para vocês aí fazer a contagem. E aí, conseguiram somar? 6 animais, muito bem. Mas agora, se eu pegar 3 ursinhos, lembram da historinha de Caixinhos Dourados que tinha um ursinho? De repente, um foi dormir. Ficou menos, não ficou? Quantos ursinhos ficaram? 2. Muito bem. Agora eu tenho um desafio para vocês. Vamos lá? Aqui nós temos o desafio do cálculo e você vai usar o cálculo mental, ou seja, eu vou dar um tempinho para que vocês possam fazer esses cálculos de cabeça. Vamos começar? 6 mais 4. Quanto é? Vou deixar um tempinho para vocês tentarem fazer. E aí, conseguiram? Vamos ver se acertaram? 6 mais 4 é igual a 10. E 4 mais 6? Vou dar mais um tempinho. Vamos ver se vocês vão acertar. Vamos ver? 4 mais 6 é igual a 10 também. Vamos utilizar agora os sinais de igual ou diferente? Observe o resultado desses dois cálculos. Aqui nós temos o resultado 10 e ali também nós temos o resultado 10. É igual ou diferente? Vamos lá? E vocês acertaram! Muito bem! Igual! Vamos fazer agora esses dois cálculos da segunda linha? 5 mais 5. Vamos lá, esse é fácil, hein? Vou dar um tempinho para vocês. E aí, será que acertaram? Também é 10. Muito bem. E 50 mais 50? Agora ficou difícil. Vou dar um tempinho para vocês fazerem. Quanto será? Vamos ver? 50 mais 50 é igual a 100. Muito bem! Agora vamos ver
se o resultado deste cálculo é igual ao resultado deste cálculo? Aqui nós temos resultado 10 e aqui nós temos o resultado 100. É igual ou diferente? Vou dar um tempinho para vocês. Vamos lá. Será que acertaram? Isso mesmo, o resultado 10 é diferente do resultado 100. Vamos para o outro cálculo? Aqui nós temos um cálculo de subtração, uma continha de menos. Mas está fácil. 10 menos 9, qual é o resultado? Vou dar um tempinho aí para vocês. E aí, já fizeram? Vamos ver se vocês acertaram? 10 menos 9 é igual a 1. Muito bem! Agora ficou um pouquinho mais difícil. Vamos fazer este cálculo. 100 menos 90. Qual será o resultado? Vou dar mais um tempinho para vocês. Será que vocês vão acertar? Acredito que sim. Vamos conferir? 100 menos 90 é igual a 10. Muito bem! O resultado deste cálculo deu 1 e o resultado deste cálculo deu 10. E aí, é igual ou diferente? Vamos ver se vocês vão acertar? Muito bem! O resultado 1 é diferente do resultado 10. Espero que vocês tenham gostado. Brinquem bastante cá em casa e aproveitem aquelas fichas que nós fizemos na aula passada. Um grande beijo e um forte abraço. Até a próxima aula, pessoal! Bom dia, galerinha do quarto ano! Tudo bem com vocês? Olha eu aqui de novo, professora Natália, do Sistema Municipal de Ensino de Itapetininga, trabalhando com vocês matemática. Como é divertido e contagiante trabalhar com matemática, hein? Vocês gostam também? Bom, vamos relembrar o que nós vimos nas aulas anteriores? Falamos da matemática e o quanto ela está em toda parte. Os números estão nos envolvendo o tempo inteiro. Falamos dos algarismos, que são 10, que compõem qualquer número, dependendo da posição. A Pro mostrou para vocês um exemplo do quadrado mágico em que a soma deveria dar 15. Hoje é a vez de vocês. Peguem aí um lápis e uma folha de papel. Desenhem como se fosse um jogo da velha. Vocês sabem, né? Pronto? Vou mostrar para vocês agora o exemplo. Então, desafio. Vamos agora, ó, usar a cabeça. Quais algarismos faltam em cada linha ou coluna para que a soma 15 esteja em todas as direções? Então, escrevam aí o algarismo 4 na primeira linha, no terceiro quadrinho da primeira linha o número 2, no meio o número 5, o número 1 embaixo do 5, o algarismo 1, e o algarismo 6 do lado do 1. Vou dar um tempinho para vocês escreverem. Prontos? Agora, pensem aí, quais algarismos faltam para completar a soma 15? Olha só, vou dar uma dica. 4 mais 2, 6. Quanto falta para 15? Pensem aí. E aqui já formou 15. 4 mais 5, 9, mais 6, 15. E aqui nesse meio, a coluna, 5 mais 1 deu 6.
Qual o número, o algarismo que falta para dar 15? Pensaram? Podemos continuar? Vamos ver quem acertou. Soma 15 em todas as direções. Quem colocou o algarismo 9 na primeira linha, acertou. Parabéns! O algarismo 3 na segunda linha. 5 mais 3, 8. Com mais 7, 15. Então, a primeira linha a gente já conferiu, a segunda também deu 15 e a terceira só faltava o 8. 8 mais 1, 9 mais 6, 15. Vamos conferir as diagonais? 4 mais 5, 9 mais 6, 15. Então, ok. 5 mais 2, 7 mais 8, 15. As colunas, 4 mais 3, 7 mais 8, 15. 9 mais 5, 14. Mais 1, 15. 2 mais 7, 9. Mais 6, 15. Todos conferidos. Todos deram 15. E aí, foi difícil? Chamem a família toda, porque vai vir mais um desafio. Mais um desafio. Novamente, com o mesmo papel, façam mais um joguinho da velha lá. Mas agora a dificuldade aumentou um pouquinho. Nós teremos que somar 18 agora. Olha só, escrevam aí. O algarismo 9, o algarismo 6, o algarismo 3. E olha só que novidade aqui. São dois algarismos juntos que formaram o número 10. O algarismo 1 e o algarismo 0. Não pode repetir nenhum algarismo. Então, se já tem o 0, já tem o 1, temos que colocar o 2 em algum lugar. O 3 já está aqui. O 4 nós teremos que colocar. O 5 também. O 6 já está aqui. E o 7, o 8 teremos que completar. E já temos o 9. Darei um tempinho para vocês. Vamos lá, família! Pensando. Tem que dar 18. E aí, conseguiram? Vamos conferir? 9 e o algarismo 2. Já são 11. Qual algarismo está faltando para dar 18? O 7, quem colocou? Ok, parabéns. O algarismo 4. Com o 6, 10. Mais o 8, 18. O algarismo 5, mais 10, 15. Mais 3, 18. Bom, a nossa aula agora acabou. Mas na próxima está recheada de novidades e coisas legais para a gente aprender. Bom, não se esqueçam de lavar as mãos, usar a máscara, evitar aglomerações. E amanhã espero você aqui comigo. Um beijo, fiquem com Deus. Bom dia, quinto ano. E aí, tudo bem com vocês? Preparados para mais uma aula? E aí, como foi o desafio de ontem? Conseguiram resolver? Vamos lá? Vamos ver como a professora fez? Olhem aqui. Quanto vale uma unidade, uma dezena, uma centena, uma unidade de milhar e uma dezena de milhar? Conseguiram resolver? E aí? Vamos entender tudo isso? Uma unidade, nós temos um. E a dezena, como ficou? Uma dezena é igual a 10 unidades ou uma dezena. Vamos lá para a centena. Conseguiram fazer? 10 dezenas equivale a uma centena, ou seja, 100 unidades. Unidade de milhar. Quanto é mesmo uma unidade de milhar? Vamos lá?
10 centenas ou uma unidade de milhar equivale a 1000 unidades, ok? E como ficou o desafio? Olha só! E aí, conseguiram fazer? E aí, turminha, separaram o material que eu pedi para vocês na aula de ontem? Ah, e para que será que nós vamos usar todo esse material? Para compor um jogo, um jogo bem legal. Ele se chama Ordens e Classes, olha só. Eu já construí o meu em casa. Vejam bem como ficou. Vocês podem fazer do jeito que vocês preferirem, tá bom? Vejam bem, eu recortei fichas, com as ordens, primeira ordem, segunda ordem, terceira, quarta, quinta e sexta ordem. Também recortei as fichas e nelas eu escrevi as classes. Eu tenho aqui, na primeira ordem, a classe das unidades, a classe das dezenas, a classe da centena, da unidade de milhar, na quinta ordem, a dezena de milhar e na sexta ordem, a centena de milhar, ok? Agora eu vou explicar para vocês o passo a passo disso tudo aqui. Vamos lá? Olha só, vocês vão precisar construir o quadro de classes e ordens. Podem fazer no caderno, aonde vocês preferirem, tá bom? Podem se observar aqui no próprio desenho como é que se constrói. Risca aí, utiliza a régua, escreve. O modelo está aqui para vocês consultarem. Aí, vocês que já fizeram as fichas, como eu mostrei aqui, não é? Todas as fichas, está aqui, ó, primeira, da primeira ordem à sexta ordem. Vocês também farão nas fichas as classes da unidade até a centena de milhar, conforme está aqui no nosso jogo. E aí? Como vai ser? Ah, professora, sim, vocês têm que fazer a divisão dessa tampa que tem o formato hexagonal. Vocês irão traçar uma linha reta de um extremo ao outro. Observem que eu estou dividindo o inteiro em 6 partes iguais. Ok? E aí, vamos fazer o que depois, professora? Ah, vocês vão aí escolher um desenho ou uma figurinha para localizar o centro do jogo. Olha como eu fiz aqui. O meu está com uma florzinha, ok? Vocês farão agora a colagem dessas fichas. Vamos lá? Primeira ordem, segunda ordem, terceira ordem, quarta ordem, quinta ordem e a sexta ordem. Observe que a colagem deve seguir sempre o sentido horário. Aí vamos para as fichas das classes. Unidade, dezena, centena, unidade de milhar, dezena de milhar e a centena de milhar. Tá tudo pronto? E aí, agora que vocês já sabem todo o passo a passo da construção do jogo, eu vou deixar para vocês construírem à vontade e amanhã nós retomaremos com o jogo, ok, turminha? Então tá, até amanhã, fiquem com Deus! Este programa foi produzido pelos educadores da Rede Municipal de Ensino de Itapetininga, com o propósito de implantar estratégias de tecnologia educacional que permitam uma rotina de aprendizagem às nossas crianças neste período de pandemia.